Metas de Jessica Darling. Versão brasileira Mar Mac Group, São Paulo. Jessica, faltam só 2 dias para voltar às aulas. Mãe, olha, eu sei que quando você e a Bethany saíam juntas, era só um monte de lojas de roupas, manicure e papo de menininha. Ah, era, mas agora a Bethany tá na faculdade. E eu só quero passar um dia muito especial com a minha filhinha, tá? Tá bom. Vamos lá. Eva! Vem! Eu acho que vai ser muito divertido. Ei, como foram as comprinhas, meninas? Comprei uma camiseta. Uma camiseta cinza qualquer que ela achou largada num canto do provador das maiores pechinchas. Olha, tecnicamente eu comprei uma novidade. Sua irmã precisa de ajuda com moda. Você devia estar feliz. A mamãe me escreveu. Eu vim pra cá o mais rápido que eu pude. Por quê? Tem algo errado? Você não tem aula? Isso é muito mais importante do que faculdade. A mamãe me falou sobre o shopping. Sim. É um prédio enorme com um montão de lojas, Bethany. Jess, você precisa de ajuda. Quer mesmo começar o colegial que nem uma boba? A mamãe disse que eu pareço boba. Isso é pra você. Manda ver. Um cupom vencido pra comida tailandesa. Nossa, obrigada. Do outro lado. Metas de Bethany Darling. Um guia que garante popularidade, beleza e perfeição. Isso é sério? Sério demais. Não parece. Fecha o bico e lê aí. Número 1, vestir algo diferente todos os dias. Número 2, entrar pra equipe de torcida. Dá isso aqui. É, número 2, entrar pra equipe de torcida com 4 pontos de exclamação. Número 3, escolher seu primeiro namorado direito. E número 4, permaneça em um grupo. Pegou? Depende. O que eu faço com isso? Tem que fazer. Se fizer isso, vai ter o melhor ano da sua vida. E se eu não? Vai ser um desastre. Quadro de opções. Oi, Jess. Oi, Brid. O que é isso? Meu quadro de opções. Tenho quase certeza, tipo uns 100%, eu acho, que diminui a lista. Só pra esses 4 penteados, essas 3 camisetas, esses 5 jeans e esses 2 pares de sapatos. Isso é tipo 1.500 combinações diferentes. Você tá doida. Para com a matemática. Me ajuda. Tá bom. Cabelo meio preso, camiseta listrada, calça capri, tênis iate. Aí, pronto. Fofinho, mas seguro. Obrigada. Então, tudo bem agora? Acho que sim. Na verdade, não. Com certeza, não.
Não acredito que somos as únicas a sair da escola antiga para o Westside. Somos tipo... imigrantes. Ainda estamos juntas. Pelo menos isso. Não basta. Você tem que mudar de nome imediatamente. Por quê? Porque você tem todas as aulas especiais e eu não. E o único jeito da gente ter aulas juntas é nas turmas regulares. E é por sobrenome. E o seu é com D e o meu é com M. E daí, seria melhor você mudar pra, tipo, Jessica Marley. Não parece legal? Aí, Bridget B. Malhokovich, por que você não muda o seu nome? Porque minha mãe fez isso. Não é fofo? Você também devia fazer. Ah, fecha a boca. Seu aparelho tá brilhando muito. E aí, o que você vai vestir? 8 suéteres, 2 pares de tênis, 12 camisetas, 5 calças. Use uma coisa diferente todos os dias. O que você quis dizer com algo diferente? No armário do corredor. Você vai descobrir. Legal. E com certeza é diferente. Tem certeza de que não pode ficar com o cabelo solto só no primeiro dia? Ai, tá. Olha. Não, não dá. I'm feeling alive. Uau! Bridget, você parece uma supermodelo. Obrigada. E o que você achou? Você tá... incrível. Quando você tirou o aparelho? Ontem à tarde. Queria fazer uma surpresa. Mas não tinha nada disso no quadro de opções. Minha mãe me levou na Peixistas Boas. Você devia ir lá. Hora da foto. Pai, a gente tem que ir. Espera, espera. Diga um queijo. Gorgonzola! Pronto, acho que tirei bastante. Filha, vai dar tudo certo. Só seja você mesmo. Valeu, pai. Eu odeio minhas roupas. O quê? Fala sério, eu amei sua camiseta. Queria ser descolado bastante pra vestir isso. Valeu, Bri. Pronta? Não. Nem eu. Olha só, olha lá. E se nossos armários não ficarem perto? Se não ficarem, a gente troca com alguém. Eu peguei umas coisinhas bem fofas pra decorar meu armário. Olha. Bridget, você não vai fazer nada? Sobre o quê? BMP. BMP. Eles estão falando comigo. Acho que falando é bem relativo. Mas eles são da oitava série. É, eu sei. Deu pra perceber pela nuvem de desodorante secando eles igual fumaça. Ah, se você chegar primeiro, guarda meu lugar na volta, tá bom? Que foi? Tá com medo que eu senti do lado do Joe Cabeção? Licença aí. Eu sou o Burke Roy. Eu guardo seu lugar na volta. Permite-me acompanhá-la em suas boas-vindas ao West Side? Ah, tá bom. Esse aí foi meu pé. Termos matemáticos. Nome? Ah, Jessica Darling. Bom, não fica aí parada. Vai sentar. Eu não conheço ninguém. Não importa. Os lugares são por nome. O seu está ali. Obrigada. Desculpa. Sem problema. Eu tenho uma de cada cor. Eu sou a Sarah, da Bruzy. Eu sou a Jessica Darling. E antes que pergunte, é aquela da Bruzy.
Ela não perguntou? Sei que ela reconheceu o nome. Não tá parecendo. Hope, por favor, pode me deixar conhecer a Justine? É, Jéssica. Eu sou a Hope. A Sarah tá tentando dizer que o pai dela é dono das sorveterias no mercado. Ah, Audi? Uhum. Legal. Talvez. Nada demais. Então, você acabou de se mudar, tipo, da Midwest ou algo assim? Ah, não. Eu era da Green Valley. Eu e a minha amiga Legal. Éramos... Legal. Essa classe é péssima. Todos os gatinhos da sétima têm sobrenomes de F-A-M e estão na sala B. Sem ofensa. O Scott Glazer tá na sala B. E só pra constar, eu já escolhi ele. Saquei. Nada de Scott. E quem é Scott? Quando ela escolheu antes das aulas, nas férias, era pra eu ter recebido algum comunicado? Não esquenta a cabeça. Escolha seu primeiro namorado Tarde direito. Demais. Me manda ele só de casa. Uhum, tudo bem, eu mando. Bom, legal te conhecer. Eu e a Hope vamos pro inglês especial. Ah, vocês estão no especial? Eu sou super inteligente. Sorvete pode comprar muitos favores. Ah. Oi. Ah, desculpa, eu só guardei dois lugares. Além disso, eu não te conheço. Medo de estranhos você entende, né? Tudo bem, eu vou sentar aqui. Oi. Olá a todos e bem-vindos a... A banda do meu casamento cancelou. Eu volto num minuto. Ela é esquisita. Emoticon confuso. Também acho. Emoticon indiferente. Vocês estão mesmo trocando mensagens, mesmo sentando uma do lado da outra? E lendo em voz alta? Acabei de mandar esses emoticons pro Scott. A garota acenando e o cheeseburger? Ai, dá pra ser mais desesperado? Ele vai entender. Eu não vou contratar um DJ bobo. Pessoal, escrevam um haiku sobre qualquer coisa. A gente tem tempo. Vamos nessa. Pra quê? Bolar um plano pro intervalo. É óbvio. Tudo bem. Aqui tá o refeitório. Pegar uma mesa redonda é nossa melhor chance. Desse jeito, podemos observar os pops sem forçar a barra. Os pops? São os populares. Você estudava em casa, é? Não, eu só... Nunca tinha pensado nisso. Até agora. Bom, estamos na sétima série. É melhor você começar a se importar. E você? Um pouco. A gente só precisa evitar ficar perto das latas de lixo. Pra não sermos confundidas com... Deixa eu adivinhar, os pops? Vocês são o quê? Quer dizer, e eu? O que somos? Somos todas normais nos primeiros dias, até provarmos que não somos impops. E sim, futuras pops. Essa aqui. É tão linda. Esse é provavelmente o momento mais importante das nossas vidas. Jéssica, você vai ajudar a gente ou não? É claro. Só tô procurando minha amiga. O sinal do intervalo. Anda, vamos logo! Melhor não fazer muitas perguntas. Qual o problema? Eu conheço uma daquelas garotas. O nome dela é Dory. Éramos melhores amigas da primeira quarta série. Até ela mudar de escola. Eu tô me sentindo mal. E se a gente chamasse ela pra vir aqui? Ai, que linda! Tão boazinha como os outros. Eu posso? Eu acho que... Não. Tá, mas deixa eu só guardar um lugar pra minha melhor amiga, Bridget. Ela tava muito nervosa com o intervalo.
Eu acho que não tem espaço. Puxa vida, quem é aquela? I'm feeling alive. I will never let this go. I'm feeling alive. Jessica! Vocês são amigas? Mas quem é ela? É a Bridget, minha melhor amiga. Oi! Parece que faz um ano que não te vejo. Eu sei. Oh, desculpa. Eu sentei aqui sem nem me apresentar. Sou a Bridget. Eu sou a Amanda. E essas são a Sarah e a Hope. Noi! Tudo bem se eu e a Jess entrarmos aqui, né? Bom... Tá brincando? Acabamos de virar as mais pops da sétima série. E olha, a gente tá usando a mesma pulseira. Gêmeas de pulseira! Viu? Fomos feitas pra ser amigas. Que legal, todas temos aula de gastronomia. É a mesma coisa que artes industriais, não é? Ah, não. Isso é marcenaria. Jessica, você precisa trocar isso. Tipo, agora. Mas eu não me inscrevi nisso aqui. Deve ser algum engano, não é? Ou... não. Desculpa. Permaneça em grupo. Marcenaria do Sr. Poodle. Sigam minhas regras e ninguém morre. Certeza que ninguém morre fazendo biscoitos na aula de gastronomia. Um monstro! Um gigante! Como pode um homem ser assim tão enorme? É que eu como couve. É por isso. Muito bem. Agora eu vou me apresentar direito. O meu nome é... Sr. Poodle. O primeiro que latir, como se fosse um poodle, ou então imitar algum barulho de bicho, vai ter que limpar a serragem pelo resto do semestre com a língua. Com licença, Sr. Poodle. Acho que não era para eu estar aqui. Nome? Jessica Darling. Jessica Dear, Jessica Sweetheart, Jessica Darling. Ah! Ups, você está aqui. Você oficialmente faz parte da turma. Mas eu... E aí, Hagrid? Essa foi a melhor até agora. Você vai limpar a serragem, Alec. Esse não é o meu nome. Eu não quero nem saber qual é o seu nome de verdade. Aqui, você é o Alec. Por quê? Eu acabei de decidir e é assim que vai ser e você vai lamber a serragem por ser engraçadinho. Vai sentar do lado da Clem. Quem? Clementina, a garota. Oh, querida, oh, querida, oh, querida Clementina. Isso tá cada vez melhor. Não acredito que vou fazer dupla com uma menina. Isso não é justo. A vida não é justa. E eu não tenho três dedos. Isso é justo? É? Hã? Peguei vocês. O Puddle pegou vocês. Bom, se nenhum de vocês perder um dedo durante nossas aulas, eu ganho um belo cartão de desconto da loja de ferramentas. Então, colaborem. Não se preocupem se é minha dupla. Vou pedir transferência dessa aula. Me desculpe, eu acabei de conferir e não tem lugar mais em Ciências da Família e do Consumidor, também conhecida como Aula de Tarefas Domésticas, também conhecida como Cozinhar e Rir Bastante. Essa aula... é a melhor que você vai conseguir. Design, ciência, engenharia é uma aula empolgante e interativa, Clem. Podem aplaudir. O que você estava dizendo, Clem? É Clem. Ai, não. Eu virei a Clem. Quer um biscoito? Deixa eu adivinhar. Gastronomia? É super divertido. Tudo que fazemos é pôr no forno e rir. Mas você vai pra lá amanhã, né? Na verdade, eu acho que eu tô presa na marcenaria. Mas aí não temos nenhuma aula juntas. Não vou ter tempo de falar com você. Pelo menos ainda temos um ônibus. Isso, o Expresso da Amizade. Vem, Bridget, vem sentar com a gente. Não, valeu. Eu vou sentar com a minha melhor amiga. Vamos lá.
Só por uns minutinhos. Você se importa? É só por tipo um segundo. Pode ir. Eu sou muito fã desse ônibus, não. Esse motorista é meio doido. E aí, como foi o primeiro dia? Fez algum amigo novo? Acho que sim. E a Bridget? A escola toda conta? A correspondência. Ah, obrigado. Tá? Mas o que está fazendo em casa? Ah, eu vim para ouvir sobre o primeiro dia da Jet. O que é que você está vestindo? Ah, suas camisetas velhas. Que camisetas? Você sabe, aquelas antigas, as camisetas do show vintage. No armário do corredor. Não, essas são as camisetas velhas da época da faculdade do papai. Eu usei como pano para a equipe de torcida lavar carro. Sabia que tinha reconhecido de algum lugar. Como eu era magro. Jéssica, vem comigo. Agora. Hã? Como você não viu? Talvez eu tenha ficado cega com tanto brilho. São fotos de todas as roupas que eu usei, da sétima série até o ensino médio, sem repetir. Então, quando você disse para usar uma coisa diferente todo dia, você quis dizer não usar a mesma. Não diferente, tipo incomum. Jura que você é minha irmã? A culpa é sua. Por que não me falou o que queria dizer? Era para ser a sua jornada de autodescoberta. Preciso que me diga a verdade. No refeitório, você lancha perto das lixeiras? Não. Oh, nem tudo tá perdido. É só completar o número 2. Equipe de torcida? É, era a única da lista que eu ia... Deixa passar. Imaginei que 3 de 4 já estava muito bom. Jess, se você não fizer essa, pode esquecer o resto. Vem comigo. Você é mandona. Porque eu me importo com você. Seja agressiva. Seja agressiva. Mais alto. Se joga. Uhum. Seja agressiva! Olha, você só precisa fazer uma estrelinha. Você sabe, né? Quem não sabe fazer estrelinha? Nada. O que foi? Nada. Jéssica, eu conheço esse... Ah, o que foi? Eu não tenho nada pra vestir. Eu devia ter te escutado no shopping. Eu volto já, já. Você vai dizer que eu tô doente? Eu te amo. O que é isso? Bom, talvez eu tenha voltado ao shopping pra comprar umas coisinhas. Como você adivinhou? Eu também já fui estudante, querida. Obrigada. Jéssica! Eu amei! A-M-E-I. Amei, amei a sua roupa. Tá muito melhor. Achei que você gostasse de como eu consegui usar vintage. E consegui mesmo. Mas isso é mais... Eu? Mais... colegial. Oi. Ah, escuta. Não fica brava, mas hoje eu vou voltar no ônibus da tarde, tá bom? Tá bom. Por quê? Dia de teste pra líder de torcida. Eu sei. Eu também vou fazer. Mas eu acho que você tinha essas coisas. Eu também achava, mas talvez não. Isso é ótimo. Não seria incrível se nós duas entrássemos? Seria o melhor ano de todos. Esse é o meu plano. Não vi o seu nome na lista de teste pra líder de torcida. Não vai tentar? Eu tenho bilhões de razões pra não tentar. Uma, eu tenho aula de programação. Dois, eu não sei da estrelinha. E três, eu não quero. Tenho certeza de que qualquer um pode fazer estrelinha se tentar. Não é mesmo? Jéssica! Jéssica! Adivinha quem tá na lista pro teste? Os únicos nomes que importam são o meu e o da Sarah. Oh,
não. Dory Spirits. Você sabia que ela tá estudando aqui? Eu sabia. Não é ela que tá sentada ali? Jéssica. Não. É ela, sim. Vou perguntar se ela não quer sentar com a gente. Espera. Você sabia que ela tava ali o tempo todo? Não, eu não tinha certeza se era ela. É sim. Vamos lá. Acho que eu sou uma boba. Que estranho. Ela deu fora. Acho que ela não reconheceu a gente. E com razão. O corte está muito cerrado. A consistência não está certa. Mas boa tentativa. Uau. Ele é bom. Aí, já sei. Talvez seja melhor você assistir ao vídeo de segurança para isso não acontecer com você. Não, se eu quiser ver sangue, eu vejo o teste para líder de torcida. Aliás, boa sorte. Como você sabe que eu vou fazer o teste? Porque você anda com as pretensiosas. Vocês acham isso? Depende para quem você pergunta. Olha quem eu achei. A Tori. O trio brilhante reunido de novo. Oi, Jess. Oi, era você mesmo. Eu não tinha certeza. Não sabia que você curtia animação de torcida. Ah, sim. Eu tenho feito ginástica desde que me mudei pra cá. Lembra quando a gente tinha medo de fazer estrelinha? É, a gente era muito boba. Aí, cadê a Amanda e a Sarah? Olá, meninas! Eu sou a senhorita Garcia. Senhorita. Com licença, senhorita Garcia. Desculpa, já reservei. Teste para líderes de torcida. Ah, senhoritas, vamos embora. Parece que chegamos tarde. De novo. Com certeza não é de propósito. Hi, hi! Senhoritas, a palavra demais representa causar admiração. Ah! Oh. É isso que faremos aqui no time do Westside. Transformaremos o impossível em possível! Bater o pé é impossível? D-E-M-A-I-S! Demais! Demais! Nós somos demais! Tenta fazer com a gente, Jess. Tô tentando. Nós inspiramos os sem inspiração. Nós motivamos os sem motivação. Nós fazemos os descrentes entrar pra equipe de torcida. Esse tipo de coisa. Eu preciso ir. Tá bom. Certo, garotas. Alinhem-se da menor pra maior. Atraso de 5 minutos, 50 flexões. Agora. Os seus nomes são? Manda Powers, Sarah da Bruce. Bom, Manda Powers e Sarah da Bruce. Vocês podem ir. É brincadeira, né? A gente nem tá tão atrasada. A gente só atrasou esse pouquinho porque a gente colocou muito brilho. É, não tem mais ninguém aqui com tanto espírito escolar. Não. Porque elas seguiram as instruções do que vestir, que estavam na inscrição. Estão prontas para o acampamento de torcida? Vocês, não. Isso, é tudo culpa sua. Isso não é justo. Você é a irmãzinha da Bethany, darling. Eu reconheceria esse torciar especial em qualquer lugar. Você é uma mini Bethany. E futura capitã da equipe, se eu entendo bem do assunto. Uau. Obrigada, mas eu não sou a irmã da Bethany. Aquela é a irmã da Bethany. A Jessica. Ah, é claro. Você é a Jessica, darling. Eu consigo ver a semelhança. Então, Jessica, darling, mostre do que é capaz. Ah, na verdade, eu já estava indo embora. Que hilário! Vamos lá. Mostre seu espírito de Westside. Mostre do que é capaz.
Mostre do que é capaz! Mostre do que é capaz! Mostre do que é capaz! Beleza. Eu consigo. É só física. É só movimento, massa e ritmo. Eu consigo. Seja agressiva. Seja agressiva! Eu acho melhor você ir ver a enfermeira Flit. Eu vou sim. Pra qualquer lugar. Vai ser melhor. Eu vou com ela. Não, você precisa torcer por nós duas agora. Vai ser de... mais. Valeu, Jessie. Você conseguiu! Me humilhar na frente de todas as garotas da escola? É, eu sei. Do que você tá falando? Você entrou pra equipe e a Sherry Garcia acabou de me ligar. Tenho 100% de certeza de que foi um engano. Ou eu fui enviada pra outra dimensão. Tá legal. Então por que ela me disse pra você encontrar com ela no ginásio antes da aula amanhã pra provar o uniforme? Sério? Entrar pra equipe de torcida. Yes! Ai, eu tô tão orgulhosa de você. Outra darling líder de torcida. Deve ter sido melhor na escola. Vem, vamos bater um papo de torcida. Isso existe? Existe agora. Escuta, a Sherry falou pra você não contar pra ninguém sobre encontrar com ela amanhã antes da aula. Por que não? Eles não vão divulgar a lista oficial até depois das aulas. Então, agora que temos o número 2 da lista fora do caminho, como anda o número 3? Escolha seu primeiro namorado direito. Tá lembrada? Eu tenho que fazer isso agora? Se você demorar demais, os melhores vão sumir. E aí você vai acabar ficando com o bobão da aula especial. Eu tô na aula especial. Oh. Então, de quem você gostou? Tem que ter alguém. Não tem ninguém, tá bom? Eu não sou uma dessas fãs doidas que ficam babando pelo Buck e o Roy. Tá, entendi. Sério, eu não sou. Tá bom. Estou aqui pra dizer que o que vou oferecer pra você agora é uma honra. Uma responsabilidade tão importante que eu não daria pra ninguém que eu achasse que não merecesse. Desculpa. Eu não vi o fim do teste. Todo mundo entrou em colapso com algum vírus intestinal ou algo do tipo? Porque eu tenho certeza de que, literalmente, todas lá eram melhores do que eu. Incluindo o faxineiro. Jessica, você está sendo convidada para ser oficialmente, pela Escola Westside, a mascote Mighty Águia! Tá bom, agora eu sei que é uma pegadinha. Isso não é legal, galera! Não é uma pegadinha. Tenho tentado trazer a Mighty de volta há anos. Mas até o seu teste, eu não tinha visto ninguém que tivesse capacidade de dar vida à minha filosofia de animação. O que é? Animar sem medo. Animar sem medo. Ah, tá. Entendi. Mais uma coisa. A parte mais importante. A identidade da Mighty, a águia, deve permanecer um mistério. Não pode contar pra ninguém que é você. Mas... ninguém. Nunca. Jamais. Nem pra sua família, nem pro seu cachorro. Eu não tenho cachorro. Então, quando arranjar um, não conte pra ele. Tudo bem. O anonimato da Mighty é uma tradição de mais de 50 anos na Westside. É uma tradição de orgulho. De honra. De glória. Jessica Darling, você consegue guardar esse segredo? É... claro que consigo. Então você aceita? Número 2, entrar pra equipe de torcida. Aceito. Parabéns! Essa conversa nunca aconteceu. Entendi. Ela está bem?
Ela tá estalando os dedos. Nunca é um bom sinal. Não fica assim, Sarah. Pelo menos você não caiu de cara no chão que nem eu, não é? E aí, não vai tirar nem um pouco de onda comigo? Eu fui um desastre. Sua sorte é que ninguém gravou. Com certeza teria viralizado. Pelo menos ela pode fazer um teste. Equipe de líderes de torcida. É culpa sua por me fazer colocar todo aquele brilho. Não. A culpa é sua por demorar tanto pra pintar aquela galinha boba na sua cara. Ué, a mascote não é uma águia? É? Eu consegui. Eu também. Nós conseguimos! Que pena que você não conseguiu entrar, Jess. Na verdade, eu me sinto como se tivesse conseguido. Através de você. Você roubou as nossas vagas. O quê? Você nem fez o teste. É? Ainda bem que não, porque essas vagas com certeza seriam nossas. É, mas não são. Aí, se eu fizesse uma estrelinha agora, isso quebraria a tensão? Não, só o seu nariz. Bem lembrado. Amanda, Sarah e a Bridget vão comer aqui? Porque tá parecendo aquela parte do filme onde começa uma guerra de comida. Eu vou guardar minha laranja. É um bom projétil. É. O Esquadrão do Espírito Escolar do Colégio Westside. Um novo clube que estamos abrindo. Uma nova organização de elite somente para convidar... Lê isso. Suporte atlético? Isso não é aquela coisa que os caras colocam no... Eu disse que pensariam isso. Você disse que ia trocar. Talvez eu estivesse ocupada procurando a fonte certa depois de você rejeitar as outras. Olha, fontes são tudo. Você acha que alguém nos levaria a sério se estivesse tudo em Comic Sans? Alô? Tá, eu vou imprimir de novo. Ótimo. Assim poderemos acabar com a torce e a alegria da equipe de uma vez por todas. Nada grita espírito escolar mais do que declarar guerra aos colegas. Aliás, pra que ficar colocando torcida na frente de tudo? Torciar, torce alegria, é torcitástico. Torcidículo. Torce mesmo. Tá, a pergunta é, como você consegue ser amiga da Amanda e da Sarah? Apenas sendo. Amanda mora na minha rua. A família da Sarah também morava até o pai dela ganhar todo aquele dinheiro e mudarem pra uma casa melhor. Ah, com encanamento interno. E papel higiênico. Ah. Eu já volto. Eu vou pegar uma torcinana. Exagerou? Eu sei. Bridge, você não vai acreditar no que Amanda e a Sarah estão fazendo. Jess, você se importa se eu me sentar com a Dory no intervalo? Ah. Tipo, não é todo dia. Só alguns dias. Tipo, hoje. Eu tenho tanto pra conversar com ela. Você sabe, com o negócio da equipe de torcida. Tá, tudo bem. É bom que vocês sejam amigas de novo. Você pode ficar com a gente. Pode ajudar a fazer os letreiros pro festival. Eu vou ficar aqui. Vou me perder no torcipapo se eu não sou parte da torce equipe, não é? Tá tudo bem. Pode ir. Uau, a Bridget tá sentada na mesa dos Impops. Fazer o quê? Acho que não é mais a mesa dos Impops. Ouvi falar do seu beijo no chão no teste. Mas vejo o lado bom, não precisa mais ser líder de torcida. Vamos lá, panacas, vamos lá. Eu não devia rir. A Bridget é muito inteligente. Ah, é só esperar. Algumas quedas do topo da pirâmide. E lá se vai o seu QI. Você deve ter caído bastante na vida. Oh, ouvi falar do seu beijo no chão no teste. Ha, ha. É isso aí, galera. Hoje, vamos aprender a usar a serra circular. É importante saber isso pro caso de um apocalipse zumbi. Eu ia levar vocês na madeireira para praticar quinta-feira. Mas em vez disso, iremos ao festival gastar nosso precioso tempo de aula. Alguém aqui está no time de futebol ou na equipe de torcida? Oh, graças a Deus. Lição para a vida, crianças. O melhor de vocês não está na escola. Quando foi o seu melhor?
Eu tenho um trailer, eu tenho um barco, uma Harley e ações em uma empresa em desenvolvimento. O meu melhor, para falar a verdade, é agora. Nós temos muito trabalho a fazer, mocinha. Trabalho? Sexto período, você vai ter o vestiário só pra você. Sua fantasia vai estar esperando. Arrasa, Mighty! Uou! Jéssica! Uau! Você tá linda. A saia não é muito curta. Parece que é muito curta. Tá ótima. Não é a saia, eles é que são bobos. Pessoal, a Jéssica aqui já ganhou o prêmio de robótica em um verão. O que acham de assobiar pra isso? Não acho que esteja ajudando, mas foi uma boa tentativa. Tá quase na hora. Elas são horríveis. Sim, nenhum glamour. Deixa elas aproveitarem. Quando o Esquadrão do Espírito Escolar aparecer no jogo, ninguém vai olhar pra elas. Oi, tá quase na hora do festival. Tá quase na hora do festival. Né? O que ela quis dizer com isso? Que já tá quase na hora do festival. Ah, eu preciso ir. Quer que eu guarde o lugar pra você? Melhor não. Eu tô sentindo uma... dor de barriga. Eu devo ter comido alguma coisa estragada. Eu tenho que ir. É por isso que temos um chefe pessoal que faz o meu lanche todos os dias. Você joga eles fora pra comer pizza. Cala essa boca. Uau. Isso parece uma galinha. Tudo bem. Seja a águia. Seja a águia. Eu consigo. Quem é você?
pouco. Vai ficar bem. Tá tudo bem. O que aconteceu? Você desmaiou. Uau! E você arrasou! Sabia que você era a pessoa certa pra isso. Que inspiração pra comédia improvisada. E por que não me falou que você sabia a coreografia da música de batalha da West Side? Eu não sabia que sabia. Acho que foi porque eu sempre assistia Bethany. Bom, você estava perfeita. Rápido, coloca suas roupas normais. Lembre-se, ninguém pode saber quem a Mighty é. Aquilo foi muito bom. Mas eu quase morri. Deixa pra lá. Acho melhor descansar. Depois. É hora da Mighty se esconder. Oi. É Jessica, né? É. A melhor amiga da Bridget. Eu acho. Tem uma pena no seu cabelo. Onde você estava? Na enfermaria. Lembra? Intoxicação alimentar. Por quê? Você perdeu a doideira. Que doideira? No festival foi a melhor coisa que eu já vi. Aquela mascote mandou muito. É, ela tirou a atenção de todas elas. Delas? Nossa apresentação inteira foi arruinada por causa daquela galinha ridícula. Águia. A gente trabalhou tanto e agora todo mundo fica falando de um cara em uma fantasia boba. Mandamos tão bem e ninguém reparou. Primeiro, ninguém mais fala mandamos. Você acabou de falar com todas as letras. Segundo, você tá com inveja. Eu mesma achei que a galinha foi muito bem. Águia. E que ele mostrou um grande espírito escolar. Não é isso que todas nós queremos, Bridget? Por isso é importante o esquadrão do espírito escolar aparecer no jogo. Vocês vão animar a plateia? Melhor ainda, nós vamos estar na plateia. Então vocês são, tipo, super fãs. Isso é ótimo. Precisamos da torcida toda. Valeu mesmo, pessoal. Oi, Burke. Oi, Bridget. Estava incrível hoje. Obrigada. Te vejo no jogo. Tá bom. Vamos lá, Dory. Ai, meu Deus. Ouvi dizer que o mascote estragou o festival. Pagou um mico legal. Beijinho, beijinho. Tira o meu chapéu pra quem quer que seja. A águia estava demais. Eu acho que a águia é o Burke Roy. Não, não é. Ele estava com um time de futebol. Eu não sei quem é a águia. E mesmo se eu soubesse, ninguém acreditaria. Se eu descobrir quem é aquela águia... Que águia? Oi. Você tá escondendo alguma coisa de mim? Não. Claro que não. Meio que parece que tá. Mesmo se eu tivesse. Coisa que eu não tô. Eu não conseguiria esconder nada de você. Mas eu não tô. Sério? Sério. Jura de cotovelo? Você ainda lembra disso? A gente não faz isso há anos. Beleza, ótimo. Eu detesto segredinhos. Tanto quanto eu detesto aquele pombo bobo. Águia. Tanto faz. Puxa, eu tenho que ir. Temos que treinar antes do jogo. Obrigada por fazer eu me sentir melhor, Jess. De nada. Thank you.
senhorita Garcia? É a Jessica. Eu ouvi que contrataram uma mascote profissional de Ohio. Cara, essa águia deve ser a pessoa mais popular da escola. Até a gente aparecer amanhã de noite. As líderes de torcida não vão saber o que as atingiu. Aviso rápido. Os ingressos pro baile de outono estão à venda no refeitório. Comprem! Ai! Puxa vida, um baile! Um baile escolar tão cedo. Uau! Eles não perdem tempo pra deixar a gente em situações sociais esquisitas, não é? Tô de olho no Scott. Como é que é? Tô de olho nele desde o primeiro dia. Não adianta escolher se é ele quem vai pedir. Ai, eu vou ter que tomar um pote de sorvete pra passar o nervosismo. Ingressos para o baile. Cadê a Bridget? Achei que ela ia comer com a gente hoje. Tá ali. Eu acho que o baile vai ser muito legal. É claro que sim. Nossa, ela não sai mais dos pops. Fica quieta, nós estaremos lá segunda-feira. Você pode falar com a gente depois que nos mudarmos pra lá, tá? Que gentileza. Só tem que ser rápido. Você vai pro jogo amanhã? Ah, eu tenho um compromisso. Com a minha tia. Ela é super velha e todo jantar dela pode ser o último. Não vai querer ver o que o Esquadrão do Espírito Escolar vai querer fazer, nem pelo caos da coisa? Com certeza, mas as últimas palavras dela não podem ser: cadê a Jessica? Que exagero. Tenho sangue italiano. Então, que horas devo te encontrar pro baile? Às 3 pro nunca. Estarei lá às 2 pro nunca. Gosto de ser pontual. Valeu. Melhor esmagado do que cortado, é o que eu digo. Tome esse gelo e segure bem. Ela vai ficar bem. Não é, Mike? Boa sorte amanhã. Te vejo no jogo, Bridge. Tchau. Tá. O que foi isso? O quê? O Burke fez isso pra você. Ah, não. Ele fez pra você. Eu nem conheço ele. Então por que ele fez isso pra você? Acabei de falar. Ele não fez. Tudo bem. Bridge. Eu te vejo amanhã. É. Tchau. Nossa, que desânimo desse povo! É que eles são muito novos. Quando o pessoal mais velho chegar, teremos nossa glória. Espírito escolar! A Jess vai ficar chateada de perder isso. Ei, a vida é dela. Se não tá no jogo, tente ou não tente, você nunca vai ser quente. Tô sufocando. É só um ataque de ansiedade por ser covarde. Não consigo ficar mentindo, tá bom? Desculpa. Pra mim já deu. É uma pena. Você é tipo uma mestre dos mascotes. Você é torce incrível. E se de repente você mudar de ideia, eu posso tentar. Vamos dar as boas-vindas ao time da escola Westside, o Fighting Eagle. É a sua deixa. Manda ver, Mike. Não, essa é Deus.
Ei, você tá bem? Não, nem terminamos a apresentação. Eu falei com a Jess, a Mighty. Mereceu. Fica chamando atenção o tempo inteiro? Ela precisa de ajuda. Ela? Quem é ela? Não! Não podemos revelar a verdadeira identidade da Mighty! Agressiva, seja agressiva! Isso, isso mesmo! Chega! Vamos deixar nosso mascote misterioso respirar. Jéssica? Bridget, eu... Era você? Esse tempo todo? Bridget, eu queria te contar, como pôde fazer isso comigo? Você sabia o quanto isso significava pra mim e você nem se importou se você me fez... Fez todas nós de bobas. E você jurou de cotovelo que não estava guardando segredo. Mas estava. Você mentiu pra mim. Sinto muito. Eu sou sua melhor amiga. Eu fui sua melhor amiga. Mas eu não estava tentando te... Eu não acredito. Então era Jéssica? Mas ela é tão sem graça. Cala sua boca. Você ficou com inveja de eu ter entrado. E da Dory e eu sermos amigas. Você humilhou a gente. Você é igualzinha a Sarah e Amanda com o Esquadrão do Espírito Escolar Bobo. Olha aqui, não coloca a gente nisso. Eu sinto muito. A senhorita Garcia não me deixou contar pra ninguém. É verdade. Eu disse isso mesmo. Quer dizer que eu sou ninguém pra você? Vamos lá, garoto. Opa, tá na hora de eu ir. E essa nem é a pior mentira. Eu sabia. Sabia que você gostava do Burke. Ela gosta do Burke? Não, eu não gosto. Sua irmã me contou que você tinha uma queda por ele. O quê? Do que você tá falando? A Dory me disse que eu devia te perguntar e você mentiu. Você mentiu sobre tudo. Eu não menti. Eu já disse que eu não gosto dele. Então por que parece que vocês têm um segredinho? Porque ele sabia que eu era Mighty. É só isso. Eu não gosto dele. Por que não? O que ele tem de errado? Nada. Então você gosta dele. Ai, puxa vida. Vamos, Bridget. Desculpa não ter contado pra vocês. É o melhor segredo de todos. Né? A gente só falava de como devemos agradecer a Mighty por ter deixado os líderes de torcida com cara de tacho. E era você, minha heroína. O jogo vai começar. Temos que ir. Esquadrão do Espírito Escolar. Podia ter me contado. Eu não ia falar nada. Eu sei. Desculpa. Eu só tomo decisões erradas. Espero que esteja feliz. É. Claro. Será que tô feliz? Ei. Tá tudo bem. Não é culpa sua a Bilha ter entrado na sua fantasia. Nada disso foi minha culpa. É daquela lista de metas bobas. Lista de metas? Que isso? Vem. Vamos tirar essa fantasia de galinha. Águia. Eu sei que você disse pra não vir, mas nós viemos. Fomos ao campo e disseram que você estava aqui. O que foi que aconteceu? Você tá bem? Ela vai ficar bem. Uma abelha entrou na fantasia. Ela deu de cara em um manequim. Ela deu sorte que a cabeça da águia dá uma boa proteção craniana. Você entendeu alguma coisa? Vou deixar vocês a sós. Eu não era líder de torcida. Tá bom? Eu era o mascote da escola. Mighty, a águia. Oh, querida, eu sinto tanto. Isso não importa mais. Porque eu não sou mais a mascote. Tô pendurando minhas asas. Bom, a escolha é sua, docinho. O que você achar melhor. Vamos, Marjorie. Jéssica, você foi incrível no jogo. Quer sair? Estão sentindo o cheiro de galinha? Thank you.
O que foi? Você é infame. É o melhor tipo de fama que pode ter. É que... eu achei que ninguém dessa classe fosse se importar. Eu não me importo. E se me importasse, teria contado pra todo mundo semana passada. Como você descobriu? Você tem um jeito muito específico e direto de mostrar estresse. É algo meio... Ei. Eu não queria... Você foi ótima, sério. Eu nunca teria feito o que você fez. Aí, você já tá me zoando. Não tô. Foi muito legal como você se arriscou daquele jeito. Obrigada. Para! Bom, Jess, nós vamos ao baile juntas. Sem par. Toma o seu ingresso. É uma das metas da nossa lista. Não, parou. Eu não quero nada com essas listas. E eu nem vou no baile. Então, não tem problema em se colocar como a esquisitona solitária que não participa das coisas? Eu era só a mascote boba da escola. E você arrasou. O que você vai ser agora? Que tal feliz? Então, ser a esquisitona solitária que não participa das coisas te faz feliz? Tá, eu vou no baile bobo, tá bom? Felizes agora? Isso não é sobre a gente. Selfie com a Maite? Legal, pode postar. Tá. Por favor, me diz que você vai no baile com todo mundo. Eu não sei. Tem uma feira de arte no mesmo dia. Além disso, provavelmente vai ser a mesma coisa que o intervalo, só que com putz, putz, putz. E ainda tô brava por não ter contado que era a Maite. Oi, Jéssica! Que bom ver você! Como tá a picada de abelha? Inchada. E a cabeça? Fisicamente? É só um galo. Mentalmente? Todo mundo acha que eu sou uma mentirosa, ladra de namorados e uma piada cheia de penas. Tudo porque eu dei ouvidos à minha irmã e suas regras sem noção. Basicamente, tô tendo o pior começo de ginasial que qualquer um poderia ter. Acho que eu vou pedir transferência pra outra escola. Em outro estado. Jéssica, esse zumbido vai passar logo. Era pra ser uma piada com abelha? Desculpa. Não precisa picar a mula. Isso foi uma piada. Não era pra você me ajudar? Eu vou te ajudar. Através da majestosidade das corridas de trilha. Sabia que não sou só enfermeira, mas também treinadora de corrida? Não? Reparou como estava correndo rápido no campo? Mesmo com 15 quilos de pena em cima de você? Seu talento é natural, mocinha. Vem pro treino amanhã depois da aula. Não vai se arrepender. E posso ir embora com atestado médico? Mas pensa nisso, tá? ...50% de desconto em tênis de corrida. Mamãe! Eu tenho que ir no shopping! Comprar um vestido pro baile? Maquiagem, saias, sandálias de salto alto? Tênis de corrida. Talvez você possa escolher um com cores bem fofinhas. Claro. Muito bem, senhoritas, todas nos lugares. Isso, agora vamos dar as boas-vindas ao clube de corrida da escola Westside para a Jéssica. Na verdade, eu ainda não decidi. Conversa depois. Vamos lá, aquecendo. 1,5 km. 4 voltas. Vamos lá e... Nada mal. Nada mal mesmo. E foi só um aquecimento sem uma abelha te atormentando. Então, há quanto tempo você corre? Acho que há uns 7 minutos. Não, eu quis dizer praticando. Ah, acho que há uns 7 minutos.
Acho que encontramos o quarto membro da equipe. Finalmente, meninas! Estamos completas! Eu não disse que eu aceito. Tá, eu aceito. Oi, como tá a cabeça? Da batida? Tá bem. Valeu. Até mais. Não, peraí. Você vai com alguém pro baile? Hã? Eu queria perguntar se você... Não! Uau. Desculpa, é que... Eu não tô entendendo. Você devia chamar a Bridget. Ela gosta de você. E você não? Eu nem conheço você. E daí? Tá, é sério, eu não tô entendendo. Por que você tá me convidando? Eu só acho legal uma garota que fez o que você fez. Só isso. Ah. É, mas agora você parece esquisita. É, eu sou. Muito. É melhor chamar a Bridget. É, tá, que seja. O que tá acontecendo? Ei, você vai escolher uma cor ou não? Você tá olhando pro nada. Desculpa. Vermelho tá bom. Uhum. Então, o que o Burke queria? Você nos viu? Por favor, não conta pra ninguém. Isso só vai piorar as coisas. Só vai piorar. Ele te chamou pro baile? Não importa. Eu vou com as minhas amigas. Quero dizer, acho que são minhas amigas. Eu sei lá. Eu nem sei se eu gosto de todas elas. E você, você vai? Eu vou porque eu sou obrigado. Minha mãe tá me forçando aí. Ela acha que eu pareço um esquisitão solitário que não participa de nada. Todos somos estranhos, Alec. Alguns de nós só escondem bem. É Marcos. O quê? O meu nome. Meu nome é Marcos. Ah, Jessica. É um prazer apertar sua asa. Sério? Desculpa, não resisti. Burma! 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 O que tá vendo? O Noah Burma soltou todos os sapos do laboratório. E você é passado. Sério? Isso é incrível. Entrou pro clube de corrida, né? É? Parece que eu tenho o dom de correr em círculos. Que bom que encontrou algo que gosta. Obrigada. Então, a gente... Tudo bem. Eu sei que jurou pra senhorita Garcia que guardaria segredo. Então, acho que se soubesse algo de mim, guardaria segredo, né? Depende. Qual que é? Sou uma estrela do pop adolescente disfarçada. Sabia! Tá. Tá bom. Te vejo lá, então. Tá bom. Parece que o Burke convidou a Bridget. Finalmente. Por que ele demorou tanto? Gente, temos que ir logo. Todo mundo tá esperando na escola. Diga queijo. Gorgonzola. Ah, você tá tão linda, querida. Só isso? Nenhum. Talvez seja melhor. Claro que não. Ah, tá bom, tá bom. Talvez um tom mais escuro pro brilho labial. Mãe! Desculpa, desculpa. Oi, Bethany. Não estávamos te esperando hoje. Só queria ver a Jessica antes do baile. Você tá linda. Uhum. Talvez seja melhor um gloss um pouquinho mais escuro. Sério mesmo? Procurando isso? Não. O que é isso? Aparentemente, a Bethany tá indo mal na faculdade há 6 meses. O quê? Tá, eu admito. Vocês me pegaram. Eu sou uma perdedora. Não, você não é uma perdedora. Mas também não vai ver mais o nosso dinheiro, só para comida e aluguel, até as suas notas subirem. E a minha mesada de roupas? Eu sinto muito, Bethany, mas agora você vai ter que... repetir suas roupas. Não. Espera. Então... é por isso que você tem aparecido tanto? Para pegar essa carta? E ter me dado aquela lista era só uma desculpa pra ficar voltando?
Você ao menos se importa comigo? É claro que eu me importo. Eu só queria que você tivesse um bom ano na escola e... Eu achei que pra isso você precisasse ser mais parecida comigo, mas... Tá na cara que eu tinha que ser mais como você. Você é esperta, divertida e bonita. Você nunca precisou daquela lista boba. Ai, me desculpa, Jess. Bem-vindos ao baile de outono. Esse colar é da minha mãe. E vale, tipo, $100,000. Sei. Você me disse isso umas 100 mil vezes. Você tá muito fofa. Tenta não parecer tão surpresa. Eu amo essa música. Vamos lá. Não, tá muito cedo. A gente tem que esperar. Para, Sarah. Você tá arruinando a nossa entrada triunfal. Bridget. Eu sei que não vamos ser tão amigas quanto éramos antes, mas... Esse drama todo é bem cansativo. Eu sei que é. Então, que tal a gente parar com isso? Parece uma boa. E sinto muito por ter gritado com você. Obrigada. E sinto muito por não ter contado que eu era Maite. Obrigada. Os garotos querem dançar. Eu tenho que ir. Eu também tenho que ir. I'll take this chance. Gonna chase my future, build it with these hands. Change my stars. I found my way, found my place. Call me brave. I'm not afraid, not afraid. I see the light at the end of the tunnel. Keep on. I finally believe. I finally can see. I'll tear these walls down. No one can stop me. Stay strong. I finally believe. I finally can see. I'm becoming who I'm supposed to be. This is me. As metas de Bethany Darling. As metas de Jessica Darling. Siga o seu próprio caminho, não o de outra pessoa. Desculpa. O que você está fazendo aqui? Achei que ia precisar de uma amiga de verdade no baile. Mas se me botar pra correr, eu vou embora. Combinado. Como você sabia que eu tava aqui? Seu amigo da marcenaria me contou. Há quanto tempo você tá me seguindo? Tempo bastante pra ver que você tá bem. Valeu, Alec. Ué, achei que seu nome fosse Marcos. Depende de quem tá perguntando. Ah, e do que a polícia te chama quando te enquadra? É boa. Ela é legal. É. Eu sei. É. Vamos lá. Que é? Acha que pode fazer melhor? Vem! Isso! Thank you.
close your eyes and you can see. We're flying to another world. Yeah, I'm your cosmo girl. We can be anything. It's like I'm dancing on the moon. Feeling free. No gravity.